atividade também muito importante, uma modalidade muito importante nesses jogos, que é a ginástica rítmica, né, que acontece em várias escolas, uma atividade que anteriormente era considerada quase que uma atividade de elite, mas que nós temos em 15 escolas municipais atividades esportivas voltadas para essa modalidade e que tem garantido aí para várias pessoas premiações até em âmbito nacional. Então, assim, a gente só tem a agradecer à Rede Municipal de Ensino, aos professores e a esses atletas tão abnegados que fazem o esporte ser diferente na cidade de João Pessoa. Este ano nós estamos homenageando João Pessoa. A abertura dos Jogos da Primavera vem com o tema da nossa cidade, mostrando que o sol, os nossos mares, os animais e como a nossa cidade é interessante. As crianças, é importante lembrar, todas são da rede municipal, todas fazem, temos crianças a partir de 5 a 16 anos, vamos ter a participação da creche Margot Trindade com crianças de 2 e 3 anos, certo? Mostrando um mix da educação do município. E espero que todos gostem e que divirtam-se com a nossa apresentação. Agradecendo, tá, a participação, e é muito importante esse projeto, entendeu? E gostaria que todas as mães tivessem a fazer essa mesma coisa que a gente estamos fazendo no momento. E eu tenho muito a agradecer a Kátia e a Sonali, que são umas professoras maravilhosas. E tu só tenho a agradecer a todas, estão todas maravilhosas, lindas. Muito obrigada. Oi, meu nome é Manuela, sou atleta de ginástica rítmica. Olá, meu nome é Júlia Maria, tenho 10 anos. Eu vou fazer 2 anos que faço ginástica rítmica. Eu adoro, a minha professora é nota 10. Oi, meu nome é Israel, eu sou do colégio Dom Marcelo e gosto da ginástica porque é um esporte muito bonito. Meu nome é Tainá e eu gosto de ginástica por causa que é boa e posso emagrecer. Meu nome é Jean, sou da ginástica rítmica, ginástica nota 10. Thank you.